tarde pessoal, tudo bem? Aqui comigo, graças a Deus, tudo bem. Pessoal, eu estou aqui na cidade de Ariada, é? E aqui eu estou gravando um vídeo aqui com o senhor Erasmo, mora aqui em Ariada, E eu vou mostrar para vocês aqui o trabalho que ele faz aqui, hein? Ele faz uns trabalhos de cipó, taquara e tudo mais. Vocês acompanham nós aí. Eu vou chegar aqui, ele está aqui. Boa tarde, senhoral. Boa tarde, o senhor tá bom? Tudo bom, o senhor. Cada vez mais? Cada vez mais, aí. E aí dá para nós gravar um vídeo, mostrar ah, o trabalho. Dá ah, é para gravar sim, vamos entrar. Gravar o trabalho de senhor aí pro pessoal ver? Oh, vamos vamos entrar, vamos gravar. Então vamos. põe <laughs> nós aí, gente. Aí eu sou tá aqui, ó. E aí, seu Erasmo, o senhor vai mostrar o que o senhor faz aí? Na, é tudo feito na mão, né, senhor Erasmo? Isso, aqui, ó. Olha aí, gente. Aqui é o suportinho para flor. Suportinho para flor, né? É, para colocar flor. Isso aí é, é para colocar flor que o senhor é, faz? Colocar flor, né? Isso aqui vai parafusado na parede. é para colocar flor aqui. Que bonito. Tá com um vasinho de flor dentro dela. Que bonito, né? É. E isso aqui é tudo o senhor que faz, né, senhor Heraldo? Tudo aí eu que faço. É. Essa Bom... é uma cesta de taquara. Gente, olha, olha que perfeição. uma verdura, né? Olha a cesta dele. É. Hum. E o senhor faz para vender, senhor Heraldo? Eu faço para vender. Vamos deixar o telefone do senhor já logo no início aí, ui? Então, o telefone é 999 4700. Aí, gente, ó. Vem cá, você que mora mais perto aqui, em é Ariado, Minas Gerais, né? Vem cá comprar essas, essas coisas lindas Isso que fazem Isso aqui faz. é um porta-joia esse... é de cipó. Porta-joia? De cipó? É, de cipó. Rapaz, olha, olha que maravilha. Aqui. Olha a inteligência desse homem. Olha aí. E quanto o senhor vende uma peça dessa aí? Essa sai por 15 reais. 15 reais? É. Olha aí, gente. Mas tá barato demais, senhor Heraldo. É. Tá barato demais. <laughs> Nossa, gente é. do céu. Aqui já tem uma cesta fruteira. Aí outra. Olha aí. E essa cesta sai quanto, seu Heraldo? Essa é 40. 40 reais. Olha aí, gente. É. Que maravilha. Olha o, olha o trabalho do homem aí. Hum. Rapaz. E o que mais o senhor faz aí, seu Heraldo? Uma oh, miniatura de manjolo. Mijolo? É, muita gente às vezes não conhece, mas é. Antigamente a farinha, o fubá é feito tudo através do mojolo grande. Só que é só uma miniatura, só para ter uma lembrança ali. Gente, olha, aí. olha Olha o pilãozinho. Olha como é que. E ele trabalha bem, gente. Olha aqui. Olha que gracinha do pilão, o um mijolo. Tudo bem feito. Tudo feito na mão, né? É, tudo feito a mão. Olha que maravilha. Tem ajuda de alguma lixa, alguma coisa, que é o motor, mas a maior parte é a mão. Olha, olha, olha o mijolinho. Gente, que perfeição. Rapaz do céu. E um mijolinho desse aí, quanto que é o serviço senhor? Esse sai por 80. 80 reais. 80 reais. Oh, gente, mas vale a pena, hein? E, e essa madeira do pilão é feita do quê? Excedro. É ah, o mijolo, né? É, o mijolo. E, e o pilão? O suporte aqui é. Moreira. Ah. E o pilão Moreira também. Tudo feito de madeira boa, é? É, tudo madeira pura. Porque o, o cedro, isso aí nunca acaba, né? Quanto mais água é vida para ele, né? É, é, quanto mais água melhor é melhor para ele. Né? Então por isso que ele já usou essa madeira aí, gente, ó. O choro é muito inteligente, viu? E. O senhor tem mais aqui, né? De moio? Tem mais. Deixa eu pegar lá mais. Tá em obra ainda, né? Tem. Já Gente, olha aqui pra vocês, ó. Ele deixa de moi na água aí, ó. O cipó. E aqui ele tá fazendo uma cesta, ó. Dando início na cesta. Olha aí. Que beleza, gente do céu. Isso é um cabo para ferramenta, para marreta. Ah, é cabo para ferramenta, né? Isso, para marreta, martelo, cunha ah, é. para enxada, é. que a gente faz também. Ó. Aqui o senhor faz muita qualidade aqui, tem muita qualidade dentro. do de, Tem, de tem de a, a pereira e o óleo, que é bom para fazer. Pereira, o óleo e jacarandá. É tudo madeira boa mesmo, né? E, e o senhor, senhor tem o ponto do senhor vender aqui ou é no, na casa do senhor mesmo eu, aqui? Eu tenho vendido lá na, na feira de Ariado. A feira ali de do domingo, na praça. De do domingo. Isso. Aí gente, tá vendo? É. Ele vende lá, ó. Se alguém estiver passando quem em Ariado aqui, é isso, vem comprar que o produto aqui, ó. do. Ô, tem gente, vários tamanhos. Olha que beleza de, de pá, gente! Que maravilha! E essas madeiras, que madeira que é, senhor? Essa é uma mica de porca. Olha aí. Tudo madeira boa, gente. Hum. Olha aqui, aqui. Ó. Olha as conchas. A pessoa quer fazer um... É uma pá dessa aqui serve para tudo, né? Fazer pra um tudo, do... é. fazer doce. Fazer um doce. Fazer sabão. Fazer sabão, fritão capado, né? Mexer. Isso. Mexer uma carne. Hum. Olha aí, gente. Que maravilha. E ele vai mostrar mais. Isso aqui são uns porta-chave. Porta-chave. É. Olha aí, gente. Hum. Hum, que bonito, hein? Né? É. Que beleza. E tem mais aí, né? Não acabou não, né? A caixa tá cheia de coisa que faz. Olha aí. Esse aí é o desenho de um peixe, né? É o formato de um peixe, mas é um porta-chave também. É um porta-chave, gente. Olha aí. Isso ele deixou o telefone aí, gente. Vocês que moram aqui por perto aqui, ó. Compensa vocês em cá, ó. Tá ajudando o seu Erasmo aqui. E comprando essas maravilhas, né? Essas relíquias que faz aqui, ó. Olha aí, ó. Tem mais aí, seu Erasmo. esses aqui é sombra pra macetar o alho, o feijão. Olha aí, gente. Hum. Que maravilha, ó, o cabo bem feito, bem trabalhado. Olha Ó. o macete. Macetar. Macetar o feijão, macetar o alho, né? É isso. Que maravilha, O que mais o senhor tem aí, Por nós vai mostrar para vocês aqui, gente. Umas coisas que tem nessas caixinhas aqui, ó. Tá vendo? Aí ele vai explicar para nós o que, que tem aí dentro. Aqui tem também, ó. O bambu, né? Tem umas coisas aí dentro, né? Vai mostrar para nós. Rapaz! Não é muita coisa. Olha isso. Isso aí! Isso é quebra-cabeça, é um brinquedo. Ah, quebra-cabeça. Olha aí, gente. Quem quiser brincar aí de quebra-cabeça, tá aí, ó. É. tem também, com a lembrança de aliado e a morada dos peixes aí olha é você o que mais que o senhor tem aí? isso aqui é um jogo, de, uma miniatura de móvel ah, é, é, não tipo, vai tipo, dar para pegar as quatro é um jogo de mesa, né? é um jogo de mesa, aí tem as quatro cadeiras tem só as que quatro não deu cadeiras, gente ele. Ó, só que ali não dá para segurar tudo é. que lindo, é? olha só, ó Feito de cipó. Hum. Tudo envernizadinho, ó. Essa madeira aí é pereira, né? É, mas isso é cedro. Ah, é cedro. É cedro. Isso que eu tô vendo vermelhinha O que mais o senhor tem para mostrar aí, senhor? Agora tem os que eu tô fazendo. Ah, agora só vai mostrar o que o senhor tá fazendo. É. Tá em obra ainda, né? Agora ele vai mostrar para nós, gente mas que maravilha né? olha a cestinha hum, que linda que bonita é? homem inteligente mesmo olha aqui gente olha hum. o aqui meu Deus do céu aí o senhor vai trabalhar um pouco vou trabalhar um pouco agora vai trabalhar um pouco né é. É, o que, no que, que o senhor vai trabalhar aí? Vai terminar uma sexta de tá claro. Ah, o senhor vai trabalhar na sexta. Vai continuar o processo aqui, gente. Ó. Quanto de tempo o senhor gasta pra fazer uma cesta dessa? A média de três por dia. O senhor faz três cestas dessa por dia? É. Olha aí, gente. E machuca muito a mão, ou não? Não, a gente pega uma prática, né? Não... Mas hum. ela corta, se não tiver muito jeito de mexer ela pode cortar a mão da gente. Isso aí é bambu ou taquara? É taquara. E tem a lua para cortar, a taquara? Pra... Tem, a lua tem que cortar na minguantes, nos sete dias da minguantes. Se ela é, por exemplo, dia quatro, então, a partir do dia primeiro para frente, pode tirar. Dia primeiro, Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Os sete dias dela. Da minguante? Da minguante. Eles falam que a, a, esse negócio de lua aí revoga três dias para diante e três para trás, ou é mentira? Não, é verdade. É três para frente e três para trás, e o dia dela. Ah. Mas se puder tirar só no dia dela, é melhor. tá vendo aí, gente? Então aí a gente vai, ó, ah. aprendendo, né? Ah. Com as pessoas. Pessoa que sabe, né? Qual a idade, senhor? 67 anos. 67. É. Graças a Deus, né? Uma saúde bruta aí, ó. Aí, gente. Que maravilha. Olha o serviço dele. Essa cesta aí. É essa aqui, né? É essa aí. Vai ficar desse jeito aí. Aí, gente, ó. Vai ficar igual essa aqui, ó. Estão vendo? Olha que bonito. Ó. Hum. Bem, ó, gente, bem firminha, bem bem trabalhada. Ó, hum. que maravilha, rapaz! E agora, o senhor vai dar continuamento? Eu vou continuar fazendo uma outra de cipó. Agora, Ah, de É, é de cipó. É cesta ou o que, que é? É uma cesta redonda que serve também para carregar fruta. Ah, juntar ovo no quintal. Muita gente usa ela para pegar ovo no quintal. Ela é uma cesta mais em pezinha Tá, beleza. O senhor, o senhor deixa ela aqui na água, aqui para quê? É para ficar mole, que esse, o, a gente tirar o cipó e trabalhar com ele, aí ele murcha, depois ela fica bamba. Então tem que deixar secar, o cipó, colocar na água, para ele ficar macio, para a gente trabalhar. Aí ele não murcha mais. Aí, ele, qual... já, ele já secou o que ah, tinha de secar. Ah, tá certo. Aí o senhor seca ele primeiro e depois coloca na água é na hora do trabalho. Na hora do trabalho. Igual agora aí, né? É isso. Aqui a gente faz uma emenda. Aqui eu fiz o fundo dela reto. Agora ela vai pra cima. Aí pra cima, a gente tem que apoiar ela na perna. E vai trabalhando aqui. Ah. O jeito de tecer é a mesma coisa que faz mataquara, só que é outro material. Hum. Então se não tiver as manhas não entra não, né? Uhum. Porque às assim vezes a pessoa vai querer cortar o cipó no uhum. mato e já fazer na hora. <laughs> Dá conta não né? Ah não, ele, ele murcha aí depois ela fica tudo bamba. Ah certinho. Pode até fazer né, mas depois o serviço não fica prestando né? Não, não fica. Fazer faz, mas não fica prestando não. Igual aí ó, ele tira as cascas do cipó gente, ó. parece. O senhor tira até a casca do cipó? Tira, tira a casca do cipó, deixa ele secar. Até é bom secar na sombra. Olha gente. E se ele secar no sol, ele fica trincando depois. Essa aí vai ficar do tipo dessas aqui ou não? Não, é diferente. Ah, é diferente É diferente, ela vai ficar umas, uma cesta reta para cima aqui E não tem esse Esse bordado em roda Esse formato aqui, essa aqui é uma fruteira Ah, olha que beleza Essa já é uma porta joia, é um formato diferente hum. Ah, então essa aí vem reta para cima Essa vem reta para cima Tipo do balaim Isso, só que tem a alça, tem o acabamento né? É o que assim. enfeita, né? É Tá vendo, gente? Tem gente que usa ela para colocar flor seca também. Que beleza, hein? Isso a gente faz vários tamanhos também. Faz ela desse tamanho, faz. E... É do jeito que a pessoa pedir, né? É. Então, o seu Erasmo vai pôr o mijolinho trabalhar. Pra vocês verem. Ele vai ligar a água lá. Ele vai pôr o mijolo trabalhar, hein? E tá ajeitando ali, ó. Só vocês vão ver, hein? O bichinho dá as batidas dele aí. Ok. Aqui, aqui é ao vivo e a cor, ó. Né? Ele vai ligar a água lá. Rapaz, que coisa ajeitada, gente. Olha aí. Olha o barulho. <laughs> aí, gente, você pode comprar, ó. E colocar aí na sua casa aí, ó. Se tiver uma aguinha aí, ou da, ou da torneira mesmo, olha pra você ver, ó. Olha, olha que bonito. Olha que mijolo bem equilibrado, né? Serviço bem feito, seu Erasmo aqui, ó. Viu só? Que bonito, hein? Ficou bem feito, viu, senhor? Ficou. O bicho bateu, bateu até tinindo ali. <laughs> Você pode ligar lá a água? Esse aqui eu só preparo, mas. O cara que vai pescar tem as varas também para vendo. Ah, eu achei que o senhor pescava. Não, eu pesco também, mas. Ah, Esse aqui é para dentro. O senhor prepara as varas. É. Essa é a cana da Índia, né? Que você fala? É, essa cana é da Índia. Aí, gente. Ó. O senhor queima. Essa ou é o que, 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 que você faz? Esse, essa é pecada no, no gás e passado óleo nela. Óleo de comida? É. Passa o óleo de comida e. Sapeca ela, ela fica com esse brilho, não é verniz, não, é o brilho natural dela. Olha, gente. Olha o brilho, gente. É. Tá vendo? Rapaz, mas o senhor é inteligente demais. Eu vi as varas ali e falei, ai, capaz que gosta de pescar, porque tem muito ali. Mas o senhor pesca <laughs> também, né? Eu pesco também. Aquelas que estão tá lá é pra me pescar. Ô, ô, senhor Erasmo, e, e o que, que o senhor tem nessas caixinhas aí, pendurada aí? Essa é a beia sem ferrão. O senhor mostra para nós? Mostra. Olha aqui, gente. vai mostrar para nós. Elas não estão trabalhando agora porque olha lá, elas escondem da chuva. Olha o tamanho é. de. Elas estão pequenas aqui, ó. Parece um embigo isso aí, ui. Então, aí, ó. Olha gente. Olha o tamanho da. Que abeia que é essa aí? Essa abeia já tá aí. Ah, já tá aí? É. Então aqui e... ela tem um caninho, né? Ó. É. É, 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 ela entra aqui, né, ó a ela aí. Ela entra aqui e vai lá em cima. Ó. Bem. Ela entra dentro desse canudinho que ela faz aí, ó. É um caminho para ir para dentro da, casa, da morada, ó. E entra dentro da cachotinha aí, ó. Agora tem mais para lá. O senhor tem mais? Tem. É outro tipo de abelha ou não? Não, é a mesma. É a mesma? É. Ele vai mostrar para nós, gente. Que abelha que é essa aí? Essa aqui já tá aí também. Ah, né? ela já tá aí? É, olha o canudinho dela aqui. É só que ela tá parada de trabalhar agora por causa do tempo ela não trabalha com chuva ah é porque o, hum. o tempo agora é aqui, tá aqui é outro é tudo de uma qualidade só da abelha é tudo são tudo já tá aí tudo já tá aí é aqui tem outro rapaz ah, tá vendo o homem aqui tem de tudo e senhor tira os mel 10 ou não ah, Essa aqui fica mais só para enfeite mesmo. Mas para o enfeite é. mesmo e. E gostar, né? Eu gosto muito de mexer com abelha. Então, eu não posso ter abelha de ferrão aqui, aí eu curto dessa aqui. Mas o senhor já mexeu com essas abelhas Europa, essas coisas, essas abelhas bárbaras? Eu tiro mel na roça, eu tiro. Ah. O, o pessoal aí já conhece eu. Então, às vezes a abelha ataca gado, eles vêm atrás de mim para ir lá tirar, para modo de defender o gado. Ah. E, eles sabem o lugar que tem, quando chega meio de agosto eles vêm para mim ir lá tirar, porque é a época melhor de tirar é agosto e setembro, hum. que tira o mel. Eu, eu tô vendo ali, parece que o senhor tem um engenho aí. Tem, um engenho antigo ali. Vamos ver. Chega aqui para nós ver. Já tá, nós estamos mostrando muitas coisas dele aqui, vamos. Olha rapaz. E funciona ainda, seu heraldo, esse engenho? Ele, ele funciona ainda? Funciona. Olha gente. é porque não tem a cana aqui para a mulher, mas é mole que é uma beleza. Esse engenho o senhor não vende não, né? Não, o engenho não vende. Esse é uma relíquia. O senhor mexia com rapadura? O que o senhor mexia? No tempo dos meus tios e avô lá na roça, eu mexia com rapadura. Mas isso aí faz muito tempo. Faz tempo. Eu tinha 14 anos, eu tô com 67. <laughs> Meu é. Deus. Que fruta que é essa aí? Essa é a fruta do conde. A fruta do conde. E ela, e, e ela, tem umas frutas aqui, olha olha ali, carregadinha olha lá, ó. é a fruta do conde esse aqui é o bichinho para pesca ah, é ah, bem, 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 bem que eu tava vendo o cheirinho aqui eu Sim. falei, mas será que é da fruta? Ah. O, senhor, o senhor faz a isca para pescar? olha ali olha lá gente hum os bichos que, que o senhor põe presa aí? é só a laranja e o fubá grosso a laranja tem que ser podre, a laranja no ponto de chupar não serve para eles ah, a laranja tem que ser passada é, tem que ser passada e, e esses bichinhos o senhor faz só para o senhor mesmo pescar ou o senhor vende isso? não, ah, vezes a gente vende um pouco, quando sobra mas como é que vende isso aí? é, é, um, é... é um copinho desse descartável é. A gente vende meio dele por 10 reais. Tá vendo aí, gente? Mas o que aqui mexe com de, de tudo, a cada coisa <laughs> só faz um pouco. <laughs> e, e aquela outra caixa lá, o que é aquilo lá? É bichinho também, só que aquela lá deu uma doença neles. Eles acabou morrendo. Ah, então, tá seca, não tem nada. Tá certo. É. Oh, mas esse engenho o senhor aí tá semi-novo. Tá, é bem conservado o pé de fruta que atrapalha ele, roda tudo normal o senhor que trouxe ele, sentou ele aí ou, ou vocês trabalhava aqui mesmo? Não esse, esse aqui eu comprei para relíquia ah... o que mais tinha na roça que nós trabalhava com ele era feito de madeira essa moenda, essa parte aqui era tudo de madeira, não tinha ferragem na antiga não tinha? não, era feito de madeira e puxava com boi, gastava duas juntas de boi para conseguir moer a cama. Fazia muita rapadura? Ah, fazia bastante. Aí saía é, quatro, mesmo. Quatro vezes por semana que fazia. Nossa! Mas era uma turma boa que trabalhava? Sim. Era muita gente que trabalhava? Era meu tio, quatro tios e o meu avô. É, tem que ser, né? Porque dá trabalho, né? Dá trabalho. Então, Rapaz, a balança do mijolo gente, ó. Então, aí o senhor trouxe esse A do mijolo, aí do engenho aí o senhor trouxe esse engenho e sentou aí, para deixar guardado tá aí deixar guardado aqui o senhor tá senhor certo é. e aí o senhor, o senhor é casado, solteiro, o senhor mora ou o que você quer? É? eu sou separado ah separado separado, aqui eu moro sozinho, mas tenho os netos, filhos, tá quase direto aqui junto com a gente. Ah! Os filhos parramou tudo, cada um mora para um lado, para Rio de Janeiro, é, para Alegre. Mas a... sempre vem visitar o senhor? Sempre estão aqui. É, a família continua reunida, né? É, continua. Aqui mora neto, pertinho da minha casa aqui, a neta mora para baixo ali. Ah, então Uma tá. Uma das filhas mora. Na... Quarta casa para baixo da minha casa. Ah, então o senhor, o senhor bem dizer não mora sozinho, o senhor mora com a família quase, né? Não, eu fui, separado, fui separado. O senhor foi separado? Aí o senhor gosta de ficar no canto sozinho? <laughs> o senhor gosta de ficar aqui na casinha do senhor, sozinho? É. Ah, eu fico aqui. Sai na roça para trabalhar, eu gosto de fazer um servicinho também. É. Aí, então a gente aproveita as horas vagas para mexer com o artesanato. Ah. Esses pedaceiros de pau que vê por aqui, é, aproveita eles tudo. O senhor aproveita tudo? tem é, com a Motosserra, eu faço vários pedaços deles aí, faço várias coisas. Como vocês viram lá: é, mijolo, colher. De pau, colher. Aquelas é, miniaturas. Aproveito tudo esses pedaços de pau que a gente vê pela horta aqui. Ó. Então, é. E faz tempo o senhor mora aqui em Areado? Eu mudei para cá em 71. Ariado aqui é pertinho de Alfenas, né? É perto de Alfenas, 30 quilômetros de Alfenas. Então, quem quiser vir cá conhecer o senhor Erasmo, né? Ele deixou o telefone logo no começo aí, ó. Uhum. E quiser com, vir comprar dele, pode vir cá que o senhor vende, né? Vende. E o senhor repete de novo aí, o senhor, o senhor vende na feira aqui em Ariado, né? Eu vendo na feira, ali na, na praça Henrique Vieira. Todo final de semana? É, todos os domingos a gente está lá. É, na parte da manhã até meio dia desde seis das seis horas até o meio dia que a gente tá lá aí tá vendo gente ah. que beleza né E o trabalho dele ficou é bem é bem feitinho você viu gente no capricho o senhor trabalha com amor mesmo né casa é uh. cipota quara tudo que o senhor vai fazer né uh. tem que ser né tem que ser eu gosto demais e o senhor gosta né uh. é isso aí e aqui o senhor tem uns pés de jabuticaba aqui né é então Pé de abuticaba. E o que, que, que é isso aqui? É o é o gengibre. Ah, é o gengibre. Uh, aqui, ele tem bastante aqui, que beleza, hein? Hum. O gengibre serve para quê? O gengibre é um tipo de resfriado, ela é um antibiótico. Tem... O senhor tem a babosa também ali <laughs> que eu tô vendo, Sim, lá ó. Lá tem a cideira, tem a cerola. Então aqui o senhor planta de tudo. Aproveita o pedacinho do, da tem né aí gente aproveita ele... o pedaço que tem a gente aproveita ele mora dentro da cidade aqui ó é. e aproveita todos os cantinhos da da da, da da chácara né é chácara não é é um quintal grande um né? quintal grande né é. a gente costumou na roça e a gente fala que é chácara é, é isso aí ó aí gente ó estão vendo aí então tem o pé de gengibre tem o pé de pêssego tem tudo aqui, né? É isso aqui é uma árvore do brejo. Ah! Chama Mochoqueiro. Ele dá uma flor bem bonita ah. e é muito bom para colocar orquídea nele. Olha aí, sabia não? É. Rapaz, que, essa goiaba aí, que qualidade que é essa goiaba? Essa goiaba é uma goiaba própria para doce. Ela, essa minha aqui não ficou muito boa não, por dependente de. Ela depende de uma química. É. Para a mod não dá bicho, né? Hum. E eu não consegui para a mod aplicar, porque é um pé só que eu tenho. Então ela tá dando muito bicho. Rapaz, mas que tamanho de goiaba! Vou mostrar para o eu... pessoal ali. Vou ver aqui. Gente, que tamanho de goiaba! Olha aí! Que maravilha! Olha lá, gente. Que tamanho de goiaba. Aí. Os passarinhos tá comendo essa, né? Tá comendo Aí, aí cai, cai no, no chão, ó. É. Aí tem um pé de orquídea plantado nela aqui. Ah, aqui é o pé de Só orquídea. Só que essa Eita. não tem flor. Ali eu tenho uma com flor, a bailarina amarela. O senhor tem? Tem. O senhor mostra pra nós? Ah. Aí gente, ó, ele também, mesmo, ele falou, ó, todos os toquinhos da madeira aí para fazer o o dele aí, né? Uh, mas que bonito é. Ela não tá toda aberta ainda, mas deu 10 cachos só nessa torceira aqui. Essa é uma orquídea? É. É orquídea bailarina amarela essa. Bailarina. Que linda, rapaz. Olha aí, gente. É porque ela é o formato de uma bailarina, né? E pode ah, ver que Ah, verdade. Que linda, né? Rapaz, e aqui ele tem ó. Isso é o reso Esse aqui é um o amendoim, né? É um o amendoim. E esse aqui? Esse é a framboesa. Pra que, que serve aquilo ali? Essa aqui, ela não tá dando fruta agora, mas é a farboesa. Gente, ó. Ajeitado, né? Aqui o senhor tem também o funcho. É aqui também. Ó. O funcho. Esse funcho isso serve pra quê? Esse funcho é pra dor de barriga. A... criança né criança criança dor de barriga de criança mas tem muita gente grande a gente também toma ele para cólica é uhum. um tipo de cólica que ele é bom e aqui o senhor tem a cebolinha a né plantada no carrinho gente ó. precisou da cebolinha para pôr na rua e na carne tá aí <risos> <risos> é isso aí então aqui o senhor o senhor vai na, na serraria na madeireira é na madeireira uma parte eu compro, a outra eles me dão. É, né? Porque aqui, ó. Para eles lá não vai servir de nada. E o senhor aqui tem uma uma serventia, né? Tem. É, é isso aí. A serve. Ô, senhor Herálio. Deixa o telefone do senhor de novo aí. Se alguém precisar de vir cá comprar um um artesanato desse do senhor aí. Querer entrar em contato com o senhor. Deixa o telefone de novo é 999 36 47 00. Ó. Oh, o senhor parece ter uma pena de pau aí? É, isso é um brinquedo que a gente usava na, na antiga, né? É. é. O senhor consegue andar nisso aí? Olha aí, gente. E vai andar para nós ver, gente. Que gracinha dos do Mijó, de tudo que ele faz aqui, né? Que beleza. E ele vai andar nessa perna de pau pra nós ver, Gente, olha para você ver. Quantos anos o senhor tem? 67. 67, gente. Olha aí. Volta tá parecendo um menino. Ó. Que legal, olha aí. Hum. Pra diante e pra trás, olha aí. Ele anda, ó. Viu só? Meu Deus do céu. E eu não dou conta de fazer isso assim, aí, não? <laughs> é, senhor. O senhor tá fazendo mais um? Uma invenção aí, senhor? Tem mais um ainda. O senhor vai mostrar pra nós? O que, é que o senhor vai mostrar pra nós agora? É um pilão. O pilão? É, eu tô fazendo ele. Olha aí, gente. É. Olha o pilão dele. Tá quase pronto oh, já. Ele já tá furando o um buraco do um bicho aí, ó. Rapaz, que madeira que é essa aí? Essa aqui é Pereira. Pereira? Pereira. E, e o senhor está usando a ponta de um galho para fazer o pilão, né? Isso. Aí serve de perna, né? É. Aí ele gente, já estava desperdiçado, estava jogado fora. Hum. Aí a pessoa ganhou ele e pediu para mim fazer o pilão. Eu estou fazendo para outra pessoa. Eu tenho um, mas é pequeno. Ah. Olha Esse aqui. E esse aí o senhor já está usando ele? É, esse eu uso. Esse é do gasto. Esse é do gasto. Aí acabou de fazer o. Ah, tem a tampa e serve de banco. Uhum. É serve de banco <laughs> também. Ô, gente, mas ele é inteligente, né? Olha aí. Eu só. Ó. Que maravilha. Aí o senhor fez a tampa ali, ó. Aí serve um tamburete, não serve? Serve no tamburete, é. A gente soca a paçoca nele e põe a tampa lá, já come a paçoca sentado nele mesmo. Aí, o senhor é danado bichareda Aí, gente, ó. Pra fazer pilão tem que ser de pereira mesmo, né? Pereira, jacarandá, maçaranduva. Só tem que estar tá tudo seco. Ah, é. Não pode trabalhar com ele verde, que ele racha. É isso aí. Sim. Ô, ô Sr.aldo, é, eu já quero agradecer ao senhor já no final desse vídeo aqui. Viu? É, agradecer ao senhor. O senhor recebeu eu aqui ah. na sua casa aqui, ah. né? Portas abertas para é. quando quiser vir, viu? Então, eu aqui, tomando esse tempo do senhor aqui, então, senhor, desculpa aí, e, ah. que, e que Deus abençoe o senhor, viu? Amém. Nossa, Dá a felicidade um... muito grande estar tá recebendo o senhor aqui. Então, que Deus abençoe o senhor, e conserve essa saúde, essa inteligência que o senhor tem aí, uhum. viu? Amém para nós tudo. O senhor fica com Deus, viu? Amém, vai com Deus também. Amém. Aí, pessoal, ó, esse foi mais um vídeo para vocês aí. Se Amém. gostou, vocês escrevem, comentem, compartilhem. Deixa o joinha pra nós aí, ó. Até o próximo vídeo. Fui.